galera, tudo bem com vocês? Tom Whistler aqui falando. Gente, essa semana estarei trazendo aqui uma tradicional irlandesa para o tutorial. Uma slip jig chamada Butterfly. É uma tune bem conhecida, ela é bem popular, então com certeza vocês já ouviram ela sendo tocada em tune whistle por aí. Ela aqui é dividida em três partes, parte A, B e C. Nós vamos fazer uma de cada vez, tá? Ela é uma música simples, é uma música fácil para você aprender, é uma ótima música irlandesa para você ter no repertório caso você ainda seja iniciante. E se você for avançado e ainda não conhece, uma música excelente para você tocar também. Eu vou tocar ela sem ornamentação, tá? Ela é totalmente crua, lisa, para vocês estar facilitando, né, a tirada da música. Após isso, no final, eu vou fazer ela ornamentado, aí para vocês terem uma noção de que ornamentos e aonde, que horas você pode incluir na música. Beleza, galera? Estou usando aí uma tin whistle em ré. Você pode usar a tonalidade que você quiser, porém somente com em ré que você vai conseguir me acompanhar. Antes de tudo, eu queria agradecer a todos vocês mais uma vez por todo o apoio, o carinho que vocês demonstram, né? Nos comentários, nas mensagens lá na página do Facebook, e também no grupo do WhatsApp. Lembrando, eu vou deixar o link aqui de dois produtos maravilhosos nosso que está disponível. Um deles é o nosso curso de Tin Whistle, um curso onde nós já temos mais de 15 alunos, onde é dividido em 20 aulas que eu explico tudo da Tin Whistle, do começo ao fim. Um curso bem completo. Vai estar o link para você ver todas as informações detalhadas do curso. E também um produto novo, que é o e-book com 50 Irish Tunes, gente. Um e-book muito legal, um material super completo que eu fiz para vocês com muito carinho. Esse e-book constitui em um e-book com 50 músicas tradicionais irlandesas, tunes, separadas em seus estilos: reels, jigs, slip jigs, slides, polkas, hornpipes, assim por diante. O mais legal de tudo, para você que não sabe ler partitura, lá tem a tablatura para tin whistle, aquelas digitações de bolinha, sabe? Que facilita para todo mundo tirar. E além disso, gente, nesse pacote acompanha 50 MP3, um MP3 para cada tune, um MP3 em formato de um MIDI em formato de MP3, com um som de acordeon tocando a tune, para vocês conseguirem tirar ela de ouvido. Ficou um material muito massa, gente. Aqui junto com o link aqui do e-book, eu vou colocar o vídeo explicativo também, caso você queira acompanhar. Obrigado e vamos ao tutorial, gente. Essa parte é a primeira da primeira parte. Vamos mais uma vez. Aí dando continuidade. Assim finaliza a primeira parte. Vamos passar agora para parte B. Agora eu vou fazê-la inteira novamente, duas vezes. Beleza? Vamos para a parte 3. Ainda estejam sentindo dificuldade, aqui no YouTube mesmo tem ali uma opção para reduzir em 50 e 25% a velocidade do vídeo. Você pode clicar naquela opção e vai estar aparecendo mais lento a minha digitação para vocês poderem acompanhar. Agora eu vou tocar ela inteira aqui, para quando vocês tirarem ela inteira, se vocês quiserem me acompanhar, beleza?
E é isso aí, galera. Chegamos ao fim de mais um tutorial de Tin Whistle. Hoje com a Slip Jig irlandesa de Butterfly. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, eu peço para que curta aqui, dê um joinha, comente nos comentários o que você achou e compartilhe com seus amigos. Galera, um abraço, até a próxima e keep on whistle!